Fala galera, beleza? Chegamos aqui em Shimoyama, mostrando para vocês aqui que Toyota tem umas paisagens muito bonitas. É isso aí, antes de começar esse vídeo aí, meu nome é Eduardo e eu sou do canal Kagaoro Pira Vlog. Vocês estão assistindo meus vídeos, deixa aquele like, se inscreva no meu canal, dá essa força e vamos pro vídeo! Aqui gostoso para quem quer curtir a natureza, muita árvore, muito verde, as montanhas, tem o rio aqui embaixo. Olha que bonito esse rio. Aqui tem uma parte de lazer. Espaço aberto para o seu cachorro correr, pular e brincar. Ali tem o banheiro, as crianças podem brincar aqui. Ali fica a estrada. Toyota é muito grande, tem lugares que a gente nem sabe, nem imagina que tem. Você pega o carro, começa a andar no meio das montanhas, você vai parando, você vai conhecendo os lugares bonitos que Toyota tem. Nossa, que beleza! Uhul! Cara, é bonito ou não é? Meu Deus do céu. É muito bonito. Que maravilha!
Quem está assistindo esse vídeo aí, deixa aquele comentário. Cara, o que vocês estão achando? O que vocês acharam desse vídeo? Eu mesmo que moro em Toyota há 20 anos, eu não conheci esse lugar aqui. Eu conheci hoje, como eu falei para vocês. A gente pegou o carro, começou a andar pelas montanhas e fomos parando. E tá aí, ó, o resultado. Maravilha! Uhul! Aí, moçada, não há nada mais bonito do que você terminar esse vídeo com essa água saindo da barragem. Um lugar muito bonito, cara. Muito bonito. Obrigado por assistir esse vídeo. Meu nome é Eduardo, eu sou do canal Caga Ouro Pira Vlog. É isso aí, moçada. Deixa aquele like e se inscreva no meu canal. E até o próximo vídeo. Uhul! Tchau!